meu povo, quem tá na área? Deixa eu ver quem chegou. Olha quanto tempo, Pérola! Tudo bem, minha amiguinha? Tudo bem? Ei, Pérola, eu tô sumida, né, minha amiga? Pois é, tá difícil demais de conseguir fazer live, sabia, Pérola? Eu não te vi mais também fazendo live. Olha quem chegou, o pastor Fernando. Boa noite, pastor, tudo bem? Você tá de azulzinho, viu? Fique à vontade. Pois é, kkk, saudades, amiga. Pois é, Pérola, eu tô sumida demais. Cadê o meu amigo Hello? Esse aqui eu não conheço, gente. É um amiguinho novo. É Nils, eu não sei o nome dele, não. What the matter? What the matter? I don't know. What do you mean? Eu não conheço ele, gente. Ei, good evening, pastor Fernando. Boa noite. Tudo bem com vocês? Tudo? Good evening. Chegou falando e deixando joinha. Muito obrigado, viu, pastor Fernando? Muito obrigada mesmo. Thank you very much. Ei, Pérola, você tá fazendo live ainda, tá? Faz tempo que eu não te vejo também, né? Eu tenho um assunto hoje pra gente estudar, gente. Na verdade, não é nenhum assunto, não. É mais uma descontração. Eu tô sumidinha. Deixa eu atualizar bem aqui. Eu acho que tem... Ai, gente, tem pessoas invisíveis aqui, viu? Because you said you speak English. Because you said you speak English. I don't know. What the matter? I'm not following you. I'm not following you, my friend. A Pérola, ela disse, eu estou em Minas Gerais ainda. Eita, desde aquele tempo, só tem os dados móveis aí. Tá complicado, eu imagino, viu? Quem chegou chegando, olha, blog Caminhão chegou chegando, falando good evening, good evening. Eu vou deixar você de azul, tá? Enquanto isso, vão fazendo amizade, turminha. Eu tô sumidinha também. O pastor Fernando falou, I admire your classes. Olha, pastor, obrigada, viu? Because I prefer English. Ah, ok. Ele prefere inglês que ele tá falando, gente. BikeTube, olha quanto tempo. Sempre tem pessoas invisíveis. Olha, o BikeTube, ele tá misturando inglês e português, olha. Ele disse, sempre tem invisible people. Sempre tem, verdade. Eu tenho que atualizar aqui. Porque tem uns amiguinhos, e BikeTube, tem uns amiguinhos que quando chegam tão invisível, ficam chateados. Mas se eles estão invisíveis, como é que eu vou ver, meu povo? Iva espanhol. I can't speak Spanish. Não tenho feito, amiga. Só faço em silêncio às vezes, mas tá difícil. Pois é, eu acho que eu já vi. Eu acho não, eu já vi. Já até fui lá conversar contigo. Aquela em silêncio, né? É mais fácil, é, Pérola, pra fazer essa aí. Depois a gente conversa no zap, né? Depois a gente conversa, tá bom? Sim, é, ah, é mais fácil. Pois então depois a gente conversa, minha amiguinha. Porque pra mim também não está dando, tu acredita? Não estou tendo tempo de fazer live, não estou. Tá corrido, tá puxado, tá demais. Eu tô sentindo falta de uns amiguinhos aqui. Essa semana que passou eu não fiz nenhuma live. Não teve como eu fazer nenhuma live. Ok? Eu vou fazer o seguinte, gente. Olha, hoje eu não vou fazer aula. Eu gosto mais quando eu tô lá no quadro, porque eu consigo escrever. You'd kill me, I swear. How I gonna talk to my friend? Ah, esse moço aqui, ele é estranho. Será que ele é brasileiro? Tá tirando onda? Eu não sei. You'd kill me, I swear. Hey guys, hey, sabe qual foi o assunto que eu separei hoje? Eu separei gírias em inglês, algumas gírias, assim, só pra descontrair mesmo, porque aula mesmo eu não tô fazendo, não. Eu já estou bem cansadinha esses últimos dias. Então, eu vou fazer o seguinte, se vocês conhecerem algumas gírias que eu pesquisei aqui, aí vocês vão falando, tá? Eu não costumo usar gírias, não. Mas é sempre bom a gente conhecer, porque vai que alguém use contigo, tá bom? Where are you from? Nestorin. Eu não sei o nome dele, gente. Esse nome dele eu não conheço a pronúncia. Nestorin, é isso?
Nesterina, I don't know, não sei como fala o nome dele, não. Tá, gente? Então eu vou mostrar aqui como fala? Algumas gírias, assim, porque nós precisamos conhecer. Não é obrigatório usar, não, tá bom? Não precisa usar gírias, mas se alguém usar com vocês, qual o nome, minha amiga? O nome deste moço que tá na live, eu não conheço ele. Eu acho que é um nome bem, sei lá, ele tá falando francês. Agora veja bem, né? O moço tá falando francês, eu não entendo nada de francês. Eu, a pronúncia é do nome dele, nem sei. Ai, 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 isso é muito engraçadinho. Então, meus amiguinhos, eu vou fazer o seguinte. Como eu estava falando, nós não somos obrigados a usar gírias, mas é sempre bom a gente conhecer, porque vai que alguém usa com vocês, aí você não vai ficar voando. Eu separei aqui algumas, turminha. Ah, olha aqui, ele tá, acho que. Receita completa. Amiga, vou sair, tá? Infelizmente, não posso ficar. Tá bom, minha amiguinha, muito obrigado, viu? Depois eu falo contigo com calma, tá bom? Com os dados móveis fica difícil participar. Um beijo pra ti, muito obrigada. Ei, tem uma galerinha que tá na moita. E eu não sei por que vocês não estão falando. Por que vocês estão na moita, hein, gente? Eu acho que caiu um cabelo aqui no meu olho, tá me irritando. Caiu um cabelo no meu olho. Cozinhando com Valéria tá na área. Valéria, boa noite, minha amiguinha. Tudo bem com a senhorita? Tem uma galera que tá na moita e fica caladinho porque eu não sei. Por que vocês ficam quietinhos, gente, hein? Tô sentindo falta de uns alunos assim abençoados que ficam lá no fundão da sala. Giovanni, Valquíria, Edgar. Tô sentindo falta do Ricardo Pires, da Gimenezes. Cadê esse povo, hein? Eu faltei uma semana. Aí todo mundo aproveita para faltar também, é isso, é? Eu faltei uma semana só. E aí uma galerinha aproveita para faltar. Tá bom, então eu vou começar com a primeira. Essa aqui, guys, eu acho que dá para saber. Essa aqui é uma gíria também. Deixa eu ver se dá para ver aqui, ó. Dá para saber qual é o que quer dizer, galerinha? Dá para saber? Só para saber que isso aqui é uma gíria. Então, se alguém falar "That's my squad", "That's my squad", e aí você vai entender do que se trata. Se eu falar assim "You guys, you are my squad", quer dizer o quê, meu povo? Quem se arrisca? Vamos lá para ver quem se arrisca a falar o que quer dizer essa gíria. Joinha 7, obrigado, viu? Neo Fox Moraes, tudo bem, my friend? Boa noite, tudo bem? Tudo certinho? Pois é, então eu estou fazendo o seguinte. Eu separei hoje algumas gírias para nós conhecer. E se quiser usar, pode usar também, no problema. E aí, galerinha, eu vou mostrar aqui para vocês. Vocês vão me falando se vocês conhecem ou não, tá bom? Do que se trata. Maria da Graça chegou. Boa noite, colega. Passei para deixar meu like. Obrigada, colega Maria da Graça. O Eric Alan chegou. Ei, Eric Alan, você tá bem? Hello, good evening. How are you? I'm doing well. Olá, boa noite. Tudo bem? O Eric chegou chegando, gente. Deixa eu ver. Ok, bela senhorita, não podemos hablar e me sinto triste por isso. Pero igual. Ai, gente, aqui é espanhol? Eu não sei espanhol. Tenha uma boa tarde. Ok, my friend, no problem. See you soon. Muito obrigado, meus amigos brasileiros. Pois é, gente, eu fico assim. Pode, Eric, fique à vontade. Faz amizade com a galerinha aí, tá bom? Então, eu tô sabendo que tem uma galerinha aqui na moita, porque vocês estão escondidos e caladinhos aí, hein, gente? Tem uma galerinha aí escondida. Então, essa primeira gíria aqui é squad, que quer dizer o quê? Parece com o quê? Vamos no chute! Quem não sabe, vai no chute! Quer dizer, guys, quando a gente traduz como gíria, quer dizer grupo, turma, aquele grupo de amigos, aqueles amigos próximos. My close friends, sabe? Aqueles amigos mais chegados.
Olha quem chegou, o vlog. Ah, é, o vlog Caminhão tá postando o link. Amiga Cisne, conferir se você não tá no meu canal, porque não me encontrei na sua lista. Eu não sei, meu amiguinho, eu já sou tua amiguinha, eu não sei. Faz o seguinte, e vlog Caminhão, você pode deixar um boa noite lá na comunidade. Quando eu terminar a live, aí eu vou lá ver quem passou pela comunidade para abraçar, viu? Eu não sei se eu já sou tua amiguinha, não, vlog Caminhão. Viu? Eu acho que eu não sou, não. Tá bom? Aí você passa lá na comunidade, depois a gente se encontra por lá. Tudo bem? Chegou chegando, Ezetlan, Vanessa Silva. E Vanessa, tudo bem? Boa noite. Fique à vontade, tá, Vanessa? Seja bem-vinda. Seja. Eu vou botar você de azul. Você grava, Vanessa? Você tem canal? Tem? Vai fazendo amizade com a galerinha aí, tá bom? Saúde verde, Fátima. E Fátima, quanto tempo? Querida, boa noite. Quanto tempo? Pois é, Fátima, eu tô sumida. Ezetlan, Vanessa Silva, posta o teu link para a gente poder se conhecer depois, tá bom? Você vai lá no cantinho, vai lá na comunidade, Vanessa, e deixa lá um boa noite que depois eu vou te encontrar por lá, tá bom? Ela tem dois, então vai fazendo amizade aí com a galerinha. Tá bom, vlog, eu vou te ver depois da live eu vou lá ver, ok? Então, só para eu poder concluir esse aqui, a primeira gíria, squad, que é o quê? O grupo de amigos que nós geralmente temos aquele grupo de amigos próximos, sabe? A minha turma. Então eu posso falar o quê? You are my squad, guys. You guys are my squad. Dani com você, boa noite. Tudo bem, Dani? Dani com você, seja muito bem-vindo. Exe Love, só para lembrar, turminha, quem tá postando o link, posta o link do cantinho, tá bom? Aí depois eu vou te ver, Vanessa. Eu vou te ver com calma, tá? Quem tá chegando hoje aqui pela primeira vez, eu tô vendo, tem uns dois amiguinhos que são novos aqui na live. Eu vou olhar depois com calma. Cheguei dando joinha. Quem chegou foi o Dene. Vamos na comunidade. Pois é, gente. Eu vou lá na comunidade quando eu encerro a live. Aliás, depois que eu encerro a live, eu tenho umas obrigações a fazer, né? Aí depois que eu vou na comunidade. Tem trabalho novo no nosso cantinho, Dene, com você. Olha, depois eu vou ver com calma. Agora, veja bem. Eu separei aqui uma outra que também parece com o que nós falamos em português. Quem quiser pode falar aí, tá? Eu vou ler o comentário. Exit Love Vanessa, já sou sua amiga lá. Tá bom, my friend. Ah, você tem dois cantinhos. Tá bom, eu vou lá te ver. Olha, essa aqui parece com o que nós falamos em português. Quem dá um chute aí? Yes, essa aqui, guys. I'm dead. Quer dizer o quê? Eu morri, é isso? Eu morri? Só que essa gíria aqui geralmente é usada quando você está sorrindo muito de alguma coisa assim muito engraçada, muito hilária, igual nós falamos em português, a gente fala assim, morri, porque você achou uma coisa muito engraçada. Ai, minha canela, kkkk, mostra Minas, você tá chutando a canela, é? Eu tô falando assim, dá um chute aí, vai chutando, você tá se chutando a canela. Pois é, mostra Minas. Essa gíria aqui, olha, hoje são apenas gírias, tá? Essa aqui nós usamos também em português, quando alguma coisa é muito engraçado, que nós falamos assim, ah, morri. Porque você sorriu tanto, você achou tão hilário, aí você fala isso. Em inglês também, I'm dead. Man, I'm dead. That was so funny. Dani, com você, vamos estudar juntos. Saúde verde, oi querida, boa noite. Saúde verde, minha amiga Fátima. Faz tempo que a gente não se via. Ei, Fátima, eu estou vendo as tuas cartinhas, viu? Lá nos vídeos, turminha, todas as pessoas que vão lá no meu, nos vídeos, nas aulas que eu posto e deixam as cartinhas, eu leio todas e eu respondo também. O Mundo da Giovana chegou, tudo bem, Mundo da Giovana? Tudo bem, fique à vontade. Seja muito bem-vindo, todos vocês, tá? Sejam todos bem-vindos. Olha. Essa aqui, vamos no chute, mostra Minas. Vamos chutar as canelas. Parece com o que nós falamos em português? Não, acho que não.
Eu vou esperar aqui o chute de vocês, tá? Tô sentindo falta do Giovanni. Cadê este homem? Giovanni Magalhães. Cadê Valquíria? Cadê o povo do fundão? Não vieram o povo do fundão. Ixi, tô matando aula, misericórdia. Ok, vamos lá no chute. Esse aqui. Real one. Real one. Vai no chute, galera. Vamos lá. Vou falar então, viu? Essa gíria aqui, ela é usada para falar quando você confia em alguém ou quando você pode contar com aquela pessoa. Digamos, você tem uma melhor amiga, a Joana, um exemplo. Você tem uma melhor amiga chamada Joana e a Joana é aquela pessoa que você pode contar a qualquer momento, a qualquer hora. Então, você pode falar que ela é real one. She is real one. Do you know Joana, my best friend, so she's real one. Ela é uma amiga para todas as horas, eu posso contar com ela. Turminha, eu não conheço ninguém com o nome de Joana, foi só um exemplo. Não conheço ninguém com o nome de Joana. Quem tá chegando por último? Cheguei brincando, esqueci. Boa noite a todos. Pois é, não pode esquecer. E do joinha também. Mostra a Minas, você deixou o joinha. Vocês estão assinando a lista de frequências? Estão, turminhas? Estão? Tem uma galerinha chegando, tem uma galerinha na moita, escondida. Por que vocês ficam escondidos aí, hein? Por que vocês não falam, gente? Dá pra ver aqui, viu? Uma galera escondida aí, só olhando. Vamos interagir. Mostra a mina, falou yes, kkk, thank you so much, ok? Olha, fica uma galera escondida, eu consigo ver aqui. Eu só não sei... Olha, Áurea, tudo bem? Boa noite, Áurea. Faz tempo, minha amiguinha, que eu não te vejo. Boa noite a todos. Tudo bem, Áurea? Fique à vontade, tá? Vocês todos são muito bem-vindos, turminha. Se eu pudesse, eu tocava fogo nessa moita, Áurea. Tem uma galera na moita, eu consigo ver aqui. E eles não interagem. O que está acontecendo? What's happening? Pois é, Áurea, eu tô sumida, minha amiguinha. É porque tá bem difícil pra eu fazer live mesmo. A semana passada, eu não fiz nenhum dia. E na semana antes dessa que passou, eu fiz um dia, você acredita? Tá bem difícil, mas eu vou me esforçar pra ver se eu consigo fazer pelo menos duas vezes na semana. Gente, eu vou me esforçar. I promise. Eu prometo, eu vou me esforçar pra fazer mais live. Ok, guys? Eu já apaguei aqui. Clica aqui, é top para tudo. Ele disse, já cheguei, já chutando o meu joinha. Thanks a lot, my friend. Muito obrigado, viu? Clica aqui, é top. Se eu não me engano, é Marcelo teu nome? Só me tira uma dúvida. Você me falou, não foi? É Marcelo? Clica aqui, é top. Só para eu não falar o teu nome errado. Pois é, eu acredito. Pois, Áurea, tá difícil demais. Eu vou tentar fazer mais vezes. Eu estou precisando de umas horas aí, você tá entendendo? Essas horas são tão difíceis. Ah, é o Marcelo, eu lembrei, viu? Eu tô ligada, viu, Marcelo? E hoje, cadê meu pincel, gente? Cadê? Perto, aqui. Pois é, Marcelo, hoje são gírias em inglês, tá? E aí, como eu sempre falo, nós não precisamos usar. Se você não quiser, no problem. Mulher da boa memória, pois é. É, Marcelo, eu lembro de muitas coisas, viu? Quando o aluno chega atrasado, quando o aluno tira nota baixa, eu lembro de tudo isso. Fórmula e vida, Mari. Boa noite, Fórmula. Tudo bem? Você tá de azul, tá, minha amiguinha? Fique à vontade, seja muito bem-vinda. Fique à vontade. Pois é, Marcelo, eu fico ligada. Tem uns alunos que pensam que me passam a perna, mas não passam, não. Eu fico de olho. Eu não cheguei nem em 500 horas. Eu imagino, viu, Áurea? É tão difícil, minha amiga, conseguir essas horas. Tem que ter muita, muita força de vontade. É isso aí. Tem que ser muito perseverante. É tão difícil, gente. Ah, meu povo. Fabrício, olá, Fabrício, meu amiguinho. Tudo bem? Vida na fé e orações. Boa noite. Meu amigo Fabrício é meu aluno do quarto ano, do quinto ano. E Fabrício, tudo bem? Tudo? Fique à vontade. Saudades, viu? I miss you, my friend. I miss you. Pois é, Áurea. Tem que ter perseverança.
Pois é, tem que ser persistente, senão não consegue. Tu acredita, Marcelo? Tem horas que dá vontade de parar, tu acredita? Eu já tive vontade de parar várias vezes, porque é tão difícil, meu povo. O César tá na área. É César Barbosa, boa noite, tudo bem? Dá vontade de parar, gente. Mas aí a gente não pode parar, não. Por mais difícil que seja, tem que levantar, sacudir a poeira e continuar, não é? Vou jogar meu like, seja o que Deus quiser. Olha, ah, o meu link é isso? É, eu acho que é link. Tá escrito like, nem sei, acho que é. Voltei com outro cantinho, a Vanessa. Olá, Vanessa. Tudo bem? A Vanessa saiu e chegou. Você já está de azul, viu, Vanessa? Cadê? Quem chegou aqui escondido? Ah, vivendo na fé. E vivendo na fé. Cadê você? Você tá de azul, viu? Vai fazendo amizade com a galerinha aí. Tá bom? Ok, my friends, enquanto eu vou explicando aqui, aí vocês vão fazendo amizades. Só não pode jogar papel um no outro, né? Pode jogar não. Eu te amo, tia. Quem tá falando é o melhor professora. É o meu aluninho Fabrício, gente. Ele é do quinto ano. Ele é muito carinhoso. Eu já dei vontade de parar também, mulher. Passei uma semana sem mexer. Pois tu acredita que semana passada, Marcelo, eu não postei nenhum vídeo, eu não fiz live assim, sabe? Deu uma, como fala? Uma desmotivada, é isso? Tá certo, tá? Desmotivada? Eu não sei. Eu sei que eu fiquei bem assim, esmurecida. Tem horas assim que dá vontade de parar, porque essas horas são difíceis demais. Mas bora, vamos devagarzinho, Marcelo. Cada dia nós damos um passo, não é? A galerinha que tá aí na moita, se quiser sair para interagir, fique à vontade, viu? Tô vendo, tem uma galera na moita aí. Agora essa aqui, guys, vamos unir as forças, fórmula e vida. Pois é, minha amiguinha, nós temos que fazer isso, não pode parar não. Se parar é pior, não pode. A Tami Art, olha, a Tami chegou. Boa noite, viu, Tami? Com certeza, professora. Eu também estou desanimada com tantos inscritos. Minha amiguinha, não foi só você não, Áurea. Aconteceu uma coisa. Eu acho que foi essa semana que passou. Eu acho que uma galera da plataforma perdeu muitos amiguinhos. Eu perdi bastante também. É Ricardo, o senhor tá atrasado, né, seu bonito? Ou você tava na moita? Tem que ter muita força, é verdade, Fabrício. Eu já tive vontade de parar com esse canal, tu acredita? Porque é tão difícil e o tempo não dá para eu fazer o que eu quero fazer. E é uma correria, e é uma doidice. Essa semana eu tava bem para baixo. Agora eu vou ver se eu consigo dar uma levantada aí. Ei, Ricardo, boa noite. Você tava na moita? Você estava escondido? Você não recebeu notification? Como não, você não recebeu? Ricardo, você tirou a notificação? Começou 7 horas, viu? Você já está com falta. Geralmente, Ricardo, eu vou dar uma dica. Geralmente, quando eu faço a live à noite, eu começo às 7, tá, galerinha? Para quem, eu não tenho o dia certo para fazer, mas o horário geralmente é 7 da noite que eu começo, tá bom? Agora eu tenho uma outra gíria bem aqui. Gente, não vamos parar não. Cada um dá força um para o outro e levanta, sacode a poeira. Olha essa gíria aqui, guys. Parece com o quê? Hã? Bem-vindo, viu, Ricardo? Tudo bem? Essa aqui, galerinha. Ele quer dizer o quê, meu povo? Quem vai no chute? Cadê Mostra Minas? Estava chutando a canela de alguém aí. Cadê Mostra Minas? Mulher, eu perdi. Fala sério, isso tudo? 800? Sério mesmo? Numa semana. Tanto trabalho que eu tive. Caramba, eu nunca tinha visto isso, não, viu, Marcelo? É bastante, hein? Perder do nada, eu não sei o que aconteceu não, mas todos os meus amiguinhos que tem cantinho, todos os meus amiguinhos perderam bastante, de 30 para cima. Eu desanimo muito grande, mas não é isso que eu tô falando, dá desânimo mesmo, é um desânimo que dá vontade de parar. Olha, mas faz dias que fez. Pensei que tinha perdido a aposentadoria. E Ricardo, você tá falando com minha pessoa? Eu não vou aposentar ainda não. Eu queria estar aposentada, só viajando, mas ainda não dá. Viu? Deixa eu ver aqui. Galerinha, vão postando aí o link do cantinho de vocês, tá? Meu amiguinho chegou, o Reginaldo. É Reginaldo. Boa noite, amiga. Cheguei na live.
Seja bem-vindo, viu, Reginaldo? Tudo bem? E Reginaldo, me tira uma dúvida. Você é do grupo que eu faço parte? É do WhatsApp, Reginaldo? Me tira só essa dúvida. Mostra a mina, chamou o Paulo Giovanni. Chamou o Paulo Giovanni, eu não entendi. Eu chamei o Paulo de Giovanni? Eu chamei o Giovanni de Paulo? Falar em Giovanni, gente, Giovanni é um aluno que me deixa de cabelo branco. Quando ele não vem, tarde, não é não, eu pensei que fosse. Meu aluno Giovanni me deixa de cabelo branco. Quando ele não vem pra aula, eu sinto falta. Na verdade, você perdeu pouco. Mas é, eu perdi quase 50, viu, Ricardo? Isso é pura verdade. Olha quem chegou. A minha amiguinha Evelyn. Boa noite. Tudo bem, Evelyn? Mostra a mina. Você tá me confundindo. Mostra Minas, ele disse assim: eu sou Paulo Giovanni, kkk. Pois é, agora eu não vou esquecer teu nome. Paulo Giovanni, Mostra Minas. Eu tenho um aluno bagunceiro, o nome dele é Giovanni, mas é Giovanni Magalhães. E ele gosta de jogar papel nas pessoas, ainda bem que ele não veio hoje. Boa noite! Ei, o Ricardo tá com a Mari, é isso? Ricardo, você tá apostando o cantinho da Mari. Eu não conheço a Mari, eu acho que não. Eu vou ver ela depois, viu? Ei, Evelyn, hoje é o quê? É gírias, meu povo. Olha isso aqui, eu vou contar pra vocês. A tradução como gíria, tá? Se você for procurar no dicionário, isso aqui é o quê? Jam? Jam é o quê? Geleia? É isso? Mas como a aula hoje é sobre gírias, vamos traduzir como gírias. Clica aqui, é top. Você tem Instagram, tem, meu amigo? E clica aqui, é top. Se você tiver Instagram, me procura lá no meu. É, o nome do meu Insta é o mesmo nome do meu cantinho, viu? Me acha lá pra gente se falar lá no Insta pelo direct. Me acha lá, my friend. Quem tá chegando por último, não esquece de deixar um joinha, tá, gente? Pra dar uma levantada nesse negócio. Bia de Piriri? É sério, tava recuperando, perdeu 21 hoje cedo. Caramba, gente, é muita gente, 150 é bastante. Evelyn Silva, você tá sorrindo de quê, minha amiguinha? Ei, Evelyn, não liga não, Evelyn. Por falar nisso, ei, Evelyn, cadê tuas lives também, hein? Eu tô de olho, viu? Eu não fui mais lá. Você não tá fazendo não, Evelyn? Cadê tu, mulher? Tia, tô aprendendo muito inglês com você. Olha, meu amiguinho Fabrício. Ele é muito adorável. Pois é, amiga, eu tô sumida. Eu também, Evelyn. Essa semana eu não vi nenhum dia. Semana que passou eu não vi nenhum dia. Eu preciso acordar rica. Agora como? Olha, deixa eu falar aqui antes que eu me esqueça. Essa aqui quer dizer, sabe o quê? Quando você ouve... Ah, se refere a uma música que você gosta muito. Sabe assim, aquela sua música favorita? Você tá em um local conversando com os amiguinhos e aí de repente você ouve aquela música que você gosta. Aí você fala o quê? That is my jam. That is my jam. Esta é a minha música. Então isso aqui é gíria, tá, guys? Olha, acorda rica, kkk, eu também queria. Eu queria também, Evelyn. Ei, Paladino, boa noite. Ele chegou, cheguei, tia do inglês. Ei, passa lença, aqui, tia do inglês. Tô brincando, viu? Ei, Paladino, você tem cantinho? Tem. Eu já sou sua amiguinha, eu não sei. Eu sou tua amiguinha, sou o Paladino. Você tá de azul, viu? Faz amizade com a galerinha aí. Ler novamente. Bia de Piri. Piripiri? A Bia de Piripiri, eu já sou amiguinha dela. Deixa eu ver aqui, muita calma nessa hora, muita calma. Eu já sou amiguinha dela, viu, Ricardo? Sou amiga dela já. Viu? Oi, amigos, boa noite. A minha amiguinha Fátima tá cumprimentando. Tia, tá sentindo saudade. A tia Silvia, eu também, viu, Fabrício? Boa noite, minha amiga Fátima. Você chegou, aí eu falei com você, eu acho que você já tinha ido, já tinha saído, aí você chegou de novo. Eu tô de olho, minha amiguinha, saúde verde, minha amiga Fátima. Eu tô de olho em vocês todinho. Eu tenho uma boa memória, viu? Tenho sim, eu não sei.
Tenho sim, eu não sei, vou dar uma olhada. Pois é, Paladino, eu também não sei se eu sou tua amiguinha, não. Ricardo, já sou amiguinha dela, olha. A Evelyn falou que tá um friozinho aí, é, Evelyn. Aí eu vou passar um final de semana aí, viu? Porque aqui tá quente demais, eu vou aí. Reginaldo tá falando. Eu não entendi, não, Reginaldo. M-M-Love, galera. Eu não entendi, Reginaldo. Ok, então essa aqui, guys, é a gíria que fala o quê? Sobre uma música que você gosta muito. Quando você dá aquele grito. E fala, esta é a minha música. Aí você fala, that's my jam. That's my jam. That is my jam. Ok, guys? Hoje são somente gírias. Agora uma próxima aqui, eu separei aqui umas 10. Vamos lá aprender uma próxima. Aqui, my friend, deixa eu separar aqui. Eu separei 10 gírias hoje. Vamos no chute. Quem não. Vamos chutar, vamos ver se dá certo. Vamos ser amigos, gente do bem. Pois é, meu povo. Vai postando o link aí e vai fazendo amizade enquanto eu estou explicando. Vão fazendo amizade aí. E quem tá chegando por último, não esquece o joinha, não é? Please. And thank you so much. Agradeço todos vocês, tá bom? Olha essa aqui, guys. Try me. Try me. Quer dizer o quê, meu povo? É uma gíria, sabe? Quando a gente fala. Deixa eu contar. Digamos que, não sei, em uma discussão, no estacionamento, alguma coisa aconteceu, a pessoa, não sei, triscou lá no teu carro sem querer, eu não sei, tá provocando, e ela fala e um monte de coisas para você, como se ela tentasse até mesmo te agredir lá, te agarrar, e você fala, experimenta. Não me toca, vem aqui para você ver. Então, esse try me é neste sentido. E Ricardo, eu não tô entendendo. Você tá falando com minha pessoa? Ricardo? Você está falando com minha pessoa? Eu não tô entendendo, não, Ricardo. Você tá falando com minha pessoa? Me explica bem aí, please. Ricardo, fala pra mim. Você está falando com a minha pessoa? Eu não entendi, não. Eu li alguma coisa errada, foi só para variar. Foi isso? Olha, Maria Catarina chegou. Boa noite, Maria Catarina. Tudo bem? Seja bem-vinda, tá? Sempre fique à vontade. E hoje nós estamos vendo que gírias em inglês, tá? Não precisa usar gíria, mas é bom conhecer, tá bom? Não, só quem quiser. Tem pessoas que gostam de usar gírias. Eu não gosto, não. Fala aí, vocês gostam de usar gírias? Gostam, meu povo? Eu não sou muito fã disso, não. É, agora uma aqui. Olá, minha linda. Boa noite, Mentor TV. Olha, Mentor TV. Eu já deixei meu joinha. Obrigado, viu? Thank you so much. Olha, essa aqui. Essa palavra aqui, eu acredito. Ah, eu não. Mostra a mina não gosta. É o meu amigo Paulo. É Paulo Giovanni. Eu não posso esquecer esse nome. Eu também não gosto, não, sabia, Paulo? Eu não sou fã, não. Sobre o quê? Sobre o quê? O quê, Ricardo? Eu não tô entendendo, homem. Ah, não, Ricardo. Eu não vou te digo nadinha. Olha, essa aqui. Eu não tô te entendendo. What's happening? Você postou ali em cima sobre corrigir o erro? Não entendi, homem. Explica aí. Tu quer me confundir. Olha, chicken. Vocês conhecem essa palavrinha? Conhecem? Yes. Eu não te digo nadinha, viu, Ricardo? Tu tava quietinho. Aí começou, foi? Você tava bem quietinho hoje. Tô até estranhando. Chicken quer dizer o quê, meu povo? Frango, não é? Só que veja bem. Como gíria, essa palavrinha é usada para falar quando alguém tá tipo assim. É no sentido de covarde, de medroso, sabe? De medroso. Por exemplo, tem uma galerinha aqui que vai pular de. Saltar de bungee jump. Um exemplo. Tem uma galera aqui que vai saltar de bungee jump. Mas tem alguém que na hora de saltar perde lá a força e diz assim: ah, não vai dar para mim não. Então, esta pessoa neste momento, ele é o quê? Um covarde, ok? Ele é um medroso. Então, neste caso, esta gíria aqui, essa palavrinha aqui, é usada para essa situação, tá bom? Chicken é frango, mas também como gíria quer dizer medroso, no sentido de covarde. Ah, não acredito, tu vai dar para trás agora. Ah, não, vai amarelar.
Então ficaria o quê? Come on, guy. Come on, man. Don't be such a chicken. Ah, peraí, não seja um covarde. Ah, entendi. Ah, Ricardo, olha, você tá muito, viu, Ricardo? Fala aqui, é nós. Alvo na mídia, Alvo na mira, tá na área. Boa noite, viu, Alvo na mira, tudo bem? Fala aqui, é Nox. É isso? É Nox? Tudo bem, Alvo na mira, boa noite. Fique à vontade, tá? Maria Catarina, eu estou te vendo, minha amiguinha. Boa noite, viu? E ele disse que vai arregaçar o joinha. É desse jeito, my friend, é desse jeito. That's what I'm talking about. Alvo na mira. That's what I'm talking about. É disso que eu tô falando. Thank you so much. Obrigado, viu, meu povo? Vocês que estão aqui na área, se vocês não estiverem aqui com minha pessoa, então não vai ter live, né? Muito obrigado pela presença. Agora, meu... Olha, eu tô falando sozinha. Ninguém tá me dando resposta ali não, viu? Eu vou começar a anotar nomes aqui. Anotar nome. Não tem ninguém respondendo. Eu vou atualizar esse bichinho aqui também, porque quando tem alguém invisível, aí a pessoa ainda fica chateada comigo. Mas se a pessoa está invisível, como é que eu vou ver? Tem uns amiguinhos que... Poxa, uns amiguinhos que ficam tristes com minha pessoa. Bora, meu povo, é desse jeito. Agora essa aqui, guys, olha. Quem tá chegando por último, não esquece do joinha não, tá? Olha essa aqui. Vai no chute? Yes? Vai? Olá, my friend Marcelo, vlog Japão e tudo mais. Bom dia, ele está no Japão e lá é bom dia. Aqui já é boa noite. E Marcelo, eu fui em uma live que você fez, eu acho que era uma live teste. E aí quando eu cheguei, você saiu. Aí como assim? Eu nem falei contigo, não deu tempo. Eu acho que foi na live teste que você fez. Quando eu cheguei, você já estava fechando. Nem deu tempo de falar com tua pessoa, viu? Bota o joinha no alvo. É desse jeito e senta o dedo, galera. E, gente, pois é. Tem que botar esse joinha pra subir. Quem tá chegando por último, viu? Ei, esse aqui, guys. Essa gíria aqui, nós usamos para... Para o quê? Para encorajar alguém. Stay up. Stay up. É a mesma coisa quando você fala assim. Ah, fica bem, ok? Você quer levantar? Parabéns, tá bombando. O que que tá bombando, Ricardo? O que que tá bombando? Deixa eu ver aqui de quem é este link. Ah, é da Bia. Pois é, meu amiguinho. Olha, tá bombando. Piripiri, piripiri, piauí. Aí eu li errado, eu consertei, não foi? Eu te digo nadinha. Cadê meu amigo aqui? Blog Japão e tudo mais. Não se preocupe, eu farei outra. Foi, você fez apenas uma, foi, Marcelo? Só uma? Quando eu fui lá, tu já tinha fechado. Logo bem em seguida. Digo, ah, então tá bom. Então, ah, olha aqui, ó. Stay up. Você encoraja alguém, tá? Você fala pra pessoa o quê? Ah, fica bem. Você dá uma encorajada aí. You'll be okay, ok? You will be okay. Fica bem. Bora pra frente. Pra frente, guys. Tem essa gíria aqui, guys. Deixa eu mostrar aqui. Conhecem essa? Deixa eu... Vou tomar um banho. Tá bom, my friend. Alvo na mira, obrigado porque você veio, viu? Você vai tomar banho hoje? Ah, hoje não é sexta-feira, não. Eu não banho o dia de... Hoje é segunda, hoje eu não tomo banho. Tá bom, Alvo na mira, fica à vontade. Volte sempre, viu? Cozinhando. Olha quem chegou. Cozinha contemporânea com Nivaldo. Tudo bem, meu amiguinho? Boa tarde, minha amiga. Ô, você tá na Europa, meu amigo? É? Cozinha contemporânea? Tudo bem com você? Boa noite, fique à vontade, tá? Pois é, a live. Ah, é isso aí, garoto. Que live top demais. Pois é, meu amiguinho, vamos aprender umas gírias aqui em inglês, tá? Professora, eu já fui lá no seu Instagram, já te mandei mensagem. Eu vou falar contigo depois, tá, Marcelo? Oi, oh, yes, obrigado pelo joinha, minha galerinha. Clica aqui é top, falou em top. Olha, clica aqui é top o nome do cantinho dele. Aí ele disse assim, falou em top, falou comigo. É isso aí, garoto. Mostra Minas.
dia de banho é sábado. Pois é, mostra, Minas. Eu banho sexta-feira. Sexta-feira que eu tomo banho. Meu amiguinho vai tomar banho daqui a pouco. Hoje é segunda. Hoje, segunda, ninguém é pra tomar banho, não, gente. Pessoal, quem tiver possibilidade, roda em playlist da professora. Olha o Ricardo que tá falando. Aqui, guys. Conhecem essa aqui? Dá pra ver? Eu acho que tá apagadinho, tá? Adball. Vai no chute? Vamos no chute, então? Quem vai no chute aí? Adball. É uma gíria. Eu vou contar. Se ninguém chutar aí, eu vou contar. Vai? Tá. Então, vamos lá. Adball é uma gíria usada para falar de alguém que é estranho. Uma pessoa, assim, que é um pouco incomum, sabe? Uma pessoa, assim, digamos, um exemplo. Nós temos um grupo e nós decidimos jogar o quê? Jogar vôlei. Ah, galera, vamos jogar vôlei hoje? Vamos, todo mundo, combinou. Aí lá vem alguém, um abençoado, e ele chega pro jogo de vôlei de calça jeans, de jaqueta, de botas, de chapéu. Aí você fala assim, meu Deus, mas esse cara é um oddball. He is oddball. He is an oddball. Ele é estranho. Então essa palavra aqui... Ele é muito estranho, ele é incomum. Essa aqui, ó, é gíria, tá, galerinha? Hoje é gíria. Então, essa palavrinha aqui, oddball, quer dizer isso. Uma pessoa que é estranha, que age de forma incomum. Tá bom, perfeito. Bebe água, meu povo. Bebe água, gente. Bebe água. Eu vou tentar fazer, sabe o quê? Vou tentar fazer pelo menos uma hora de live por dia. Viu, Ricardo? Eu vou tentar fazer. Eu vou me esforçar mais, porque eu acho que eu não estou me esforçando o suficiente. Viu? Porque senão vai ficar, o caminho vai ficar mais longo, mais doído. Eu vou tentar me esforçar aí para fazer mais live. Esse aqui, guys, olha, esse aqui. Agostinho de Jesus, boa noite, my friend, tudo bem? É, Agostinho, você tá fazendo live, não é? Eu já fui lá na tua live, eu não lembro. Eu já fui lá. Na verdade, aquela outra palavrinha, é, Ricardo, é quando a pessoa é... Na verdade, ela é estranha. Digamos assim, é uma pessoa que age de forma incomum. Sabe? Assim, o exemplo que eu dei. Nós vamos fazer um... Vamos fazer um jogo. Digamos assim, vamos combinar pra ir uma galera à praia. Vamos à praia no final de semana. Aí lá no nosso grupo tem um amiguinho que chega no dia da praia. A gente vai se encontrar em tal local pra ir todo mundo junto. Aí lá vem um abençoado de calça jeans, de jaqueta, de chapéu de cowboy e de botas pra ir à praia com a gente. Aí você fala assim, meu Deus, esse cara é meio doido. Esse cara é estranho. A roupa que ele veio pra ir à praia. Então ele é um oddball. Ok? Yes, Agostinho, boa noite. Ei, pescadores do Rio da Várzea, boa noite, tudo bem? Já chegou deixando joinha e eu agradeço. Muito obrigada, viu? Fique à vontade, vai fazendo amizade aí com a galerinha. Tem uma galerinha boa aqui. E tem uma galera também que tá na moita. Vou tacar fogo nessa moita aí. Pois é, Ricardo. Mas é porque, Ricardo, eu não tô conseguindo fazer, não, meu amiguinho. Eu já passei, acho que uns 10 dias sem fazer live nenhuma. É porque eu tô querendo ver se eu consigo chegar nessas horas, Ricardo. Eu não posso ficar só quietinha sem fazer nada, eu tenho que me movimentar. Eu vou tentar fazer pelo menos uma hora por dia, pra ver se melhora, né, o negócio. Pra ver se melhora, vamos lá. O dia que der, nós ramos. O dia que não der, nós não ramos. Viu? Olha essa aqui, meu povo, é uma gíria. Vai no chute? Vai! Olha, essa aqui quer dizer, sabe o quê? Essa gíria aqui é usada leve na distração, no voluntariado. É, eu acho que é mesmo, né? E Ricardo, sabe uma coisa que tá me incomodando, não? Eu acho que tá me dando uma pressão mental. É porque eu tô naquela vontade de chegar logo lá no alvo. Aí isso tá me estressando, pra te falar a verdade.
Eu tenho que fazer isso aí mesmo, levar na distração. É verdade, meu amiguinho. Assim fica mais tranquilo. Eu vou tentar fazer isso, viu? Eu vou tentar aí no banho-maria, como falam, né? Olha, essa palavrinha aqui, guys, é uma gíria. E ela é usada para falar quando alguém é viciado em drogas, sabe? Como é que vocês falam assim? Tem um nome para alguém que é viciado em drogas? É, aqui onde eu moro, geralmente fala o quê? Que ele é um nóia. Ele é um nóia. É uma pessoa que é viciada em drogas. Já em inglês, essa gíria aqui, ó, junkie, é usada para falar sobre pessoas que são viciadas em drogas. He's junkie. Ele é um viciado. Ele é um usuário de drogas. He's junkie, ok? São gírias. Aí, essas gírias aqui, como eu falo, a gente não aprende em livro de inglês, não. Não tem gírias em livro de inglês. Isso aqui aprende mesmo em contato com pessoas falantes nativos, em filmes e séries, tá? Esta pessoa, misericórdia, Marcelo. Fala sério? Ah, não, não acredito, não. Ó, conhece essa aqui? Marcelo, não creio no que você falou. Peanuts, peanuts, conhece, meu povo? Pibidiqui. E os números 6 e 9 são a mesma letra? Mostra a Minas? Isso aqui é um código, é? Pibidiqui? PBDQ? O que é isso? E os números? Eu não vou nem responder, porque eu não sei o que o Paulo Giovanni tá falando, não. PBDQ? E os números 6 e 9? Eu não, olha, eu não te digo nadinha, viu, Paulo Giovanni? Os alunos vão ajudar rodando. Eles não rodam, não, Ricardo. Roda nada. Ei, guys, aqui, ó. Peanuts quer dizer o quê? Amendoim. Mas ele também. É só virar, é lá. Eu não tô nem entendendo. Ei, aqui, esse peanuts, ele é. Ah, como gíria, você vai usar para falar, sabe o quê, guys? Eu acabei tirando minha atenção. Mostra Minas tirou minha atenção. Ah, tá. Se trata de pouquíssimo dinheiro, sabe? Merreca. Digamos assim, eu trabalhei o dia todo. Aí, quando foi no final do expediente, meu patrão veio me pagar e me pagou uma merreca. Essa merreca, eu posso falar que ele me pagou peanuts, ok? Peanuts. Olha, Marcelo, você tá tirando minha atenção. Cadê ele? Eu não te digo nadinha. Ele disse que tá brincando. E eu, olha, esta pessoa sou eu. Ah, tá, entendi. Eu sei que sim, yes. Eu sei que tu tá brincando. You are joking. Então, se você quiser falar que você está brincando no inglês, em inglês, você pode falar I'm kidding ou I'm joking. Você pode falar isso aqui, olha. Eu vou escrever. Então, quando você quiser falar que você está brincando em inglês, se você quiser falar, você pode falar I'm kidding. E, gente, me tira uma dúvida aí. Essa imagem está embaçada? Eu estou achando. Está embaçada aí para vocês, tá? Olha, você pode falar I'm kidding ou I'm joking, ok? Fiquem à vontade, meu povo. E, gente, cadê a Valkyrie? Cadê a Valkyria? Será que ela mudou de curso? Foi isso? Deixa eu atualizar aqui. Olha, Sandra, eu tô aqui. Ei, Sandra, eu atualizei e te olhei agora, minha amiguinha. Boa noite, tudo bem, Sandra? Ei, Sandra, eu tava conversando agora há pouco, minha amiga, que essas horas dá-se uma dor de cabeça pra gente. Eu tava tão desanimada essa semana, tu acredita, Sandra? Tão desanimada que eu tive vontade até de parar. Mas aí depois eu digo, não, meu amiguinho ali, o meu amigo Ricardo falou que é para eu levar na tranquilidade, na esportiva, então bora lá. Devagarzinho nós damos um passo a mais, não é, Sandra? Tudo bem? É isso aí, minha amiguinha. Olha, o Tony chegou. Ei, Tony, tudo bem, Tony? Hello, people. Hello. Tá tudo bem? Pois é, Ricardo, eu vou levar assim mesmo. O dia que der, deu. O dia que não der, não deu. Aí eu fico me preocupando demais. Aí dá um desânimo. Eu digo, ai, meu Deus, essas horas não sobe. Eu vou parar, eu vou desistir, tá demais. Mas aí o dia que der, deu. O dia que não der, não deu. Um dia desse a gente chega lá, não é?
Eu tô aqui acompanhando. Olha, a Evelyn, ela tá ajeitando as coisas, por isso que ela não tá comentando, mas ela tá ouvindo. A Evelyn é uma amiguinha muito, muito fiel, viu, meu povo? O Tony tá na área. When you give me, when you give up, you will never get anywhere. Olha, o Tony tá poético. O Tony está poético. Quando você desiste, você não chegará em lugar algum. É isso aí, meu amiguinho Tony. Vamos levantar a cabeça e vamos sacudir a poeira. E vamos continuar, não é? Aê, Ricardo, eu tô de câmera nova. Ah, você percebeu? Eu tô de câmera nova, Ricardo. Você viu que não tá a barra verde em cima? Pois é. O meu bichinho tá aqui, aí eu tô com uma câmera nova agora. Sim, amiga, serviço não para. Hoje só trabalhei. A Evelyn não para, não. Ela é uma máquina. Todo tempo que eu falo com a Evelyn, ela tá fazendo alguma coisa. Sempre, sempre, sempre. Ela é uma máquina. Essa menina, ela é demais. Pois é, Ricardo, eu estou. A Sandra foi na comunidade. E Sandra, obrigado pela sua presença ilustríssima aqui, viu? Obrigada, minha amiguinha. Olha, acredita que nem a comunidade, eu nunca mais fui lá. Vocês acreditam que eu nunca mais fui? Eu vou postar alguma coisa hoje. Eu vou. A Sandra falou, olha, você é top. Nós somos top, amiguinha. Bate, bate. Eu vou falar aqui. Olha, uma outra gíria. Hoje é somente gíria. Levanta a placa, professora. Deixa eu anotar aqui. Ah, quem vê, olha, até parece que você tá anotando, você tá aí brincando. Você tá no fundão hoje, Marcelo. Não faça isso aqui no meu caderno. KKK, nem avisa que vai apagar o quadro. Pois é, Marcelo. Você tava conversando. Já sentou no fundão, não foi? Olha, para tudo! Para tudo! Quem chegou foi o Edgar! Oh my gosh! Edgar, faz tempo, my friend! Você tava pra onde, Edgar? Você estava por onde? Pra Europa? Você estava no Japão? Edgar, boa noite, viu, my friend? Seja bem-vindo sempre! Eu tava sumidinha, não foi? O Edgar, ele foi lá... Você falou comigo, não foi lá no vídeo que eu tava sumida, não foi isso? Pois é, eu não vou sumir mais não. Eu vou ficar agora vindo sempre que possível. Hoje é gíria, viu, Edgar? Essa aqui, dá pra saber? Eu tava sumidinha, mas agora eu estou na área. Hoje é gírias, olha. Mad, mad. Ou big, mad. Vai no chute. Quer dizer o quê, my friend? É uma gíria. Quer dizer o quê? Quando alguém usa essas palavrinhas, quer dizer o quê? Mad, mad. Ou big, mad. Olha, olha, meu amigo Ricardo, ele está poético, ele está um conselheiro. É isso aí, my friend. Ricardo, obrigado, viu, Ricardo? Você é um amigão. Eu vou guardar o que você me falou, viu? Vou guardar. Eu não sei, kkk, quem falou foi Edgar. Pois é, Edgar, as gírias, elas não dá pra gente saber também de que se trata, não é? Porque esquece muito. E aí... Esse mad, mad aqui, ou então big mad, você usa, aliás, é usado para falar quando você está extremamente zangado, sabe? Você tem o nível aqui zangado e tem o nível mad, mad. Você está extremamente zangado, por exemplo, assim. Aí alguém, um exemplo, a menina tá com a pia cheia de louça. Aí a mãe sai de casa e fala assim pra ela, pra filha. Fala pra filha lavar as louças, pipi, popopó, pipi, popopó. Vocês estão entendendo? Lá a menina se distrai no WhatsApp e não lava a louça. De repente a mãe chega, quando ela ouve a porta abrindo, aí ela fica, meu Deus, e agora? Mamãe chegou. E a mãe, quando vê a pia cheia de louça, ela fica o quê? Mad, mad. She's big mad. Deixa eu ver aqui, olha, meus amiguinhos, vocês estão muito legais hoje, viu? Esquece os números, pois é, gente, eu tenho que esquecer esses números mesmo. Você é legal, vai conquistar muita gente, eu vou um pouco em cada um, dividindo meu tempo disponível. Eu faço, quando eu tô livre, assim, pra ir em lives, eu vou também. Eu vou pulando nos amiguinhos, aí deixo lá um apoio, fico 10, 15 minutinhos, quando eu estou em live. Essa semana nem live eu entrei, não entrei nada.
Ah, é, o Ricardo está falando que os alunos se desgarraram, aos poucos voltam. Eu vou atrás deles, viu, Ricardo? Eu vou puxar pelo pé. Eu vou puxar pelo pé de todo mundo. Eu vou puxar pelo pé, viu? Agora vamos para uma outra. Por isso que eu quero manter um ritmo, viu, Ricardo? Para não perder, para os alunos não ficarem matando aula. Agora, deixa eu atualizar aqui. Olha, yes, tem que atualizar, senão eu não vejo quem está chegando. É uma outra aqui. Essa aqui eu acho que é um verbo conhecido, crash. Crash. Que é o quê? É quebrar. Crash. Só que ele, usado como gíria, quer dizer, sabe o quê? Quando a pessoa tá muito cansado ou cansada, e aí quando chega em casa, sabe, capota. Sabe aquele sentido de capotar, de tão cansado e com tanto sono que a pessoa está? Então, essa gíria aqui, ela se encaixa nesse sentido. Ela estava tão cansada, quando ela chegou em casa, ela capotou. Esse sentido aqui. She was so tired. When she got home, she crashed. When she got home, she crashed. Ok? Esse que é o sentido. Ela estava tão cansada que capotou quando chegou em casa. Capotar no sentido de dormir. Esse aqui, guys, ok? E aí, se você falar no passado, veja bem. Se você falar no passado, como eu falei, ela estava tão cansada que ela capotou. Aí você acrescenta o ED no final. E a pronúncia vai ficar com som de T. Crashed. Confie. Tomara que sim, Ricardo. Eu vou orar aqui. O game chique, conheço. Game chique? Mostra a mina o que está acontecendo. Mostra a mina, fala assim, umas coisas que eu fico perdida aqui. É o Paulo Giovanni. Tô perdida aqui, viu? Boa noite. Olha quem chegou, Ricardo, uma aluninha fiel. AM, gaiatinha. Boa noite, professora Cisne. Boa noite, M. Faz tempo que eu não te via. Ela já chega com kkk ali, viu? Ricardo Pires, eu não entendi. Ricardo, eu não estou entendendo o que vocês têm hoje, hein? Pastor Entre Amigos, boa noite, minha amiga amada. Boa noite, Entre Amigos. Tudo bem, Pastor Entre Amigos? Fique à vontade. Olha, M, gaiatinha, fazia tempo que eu não te via, não foi? Olha, que bom que você veio. Muito obrigada, tá bom, gente? Quem tá chegando por último, não esquece o joinha, não. Please, por favor, deixa o joinha, meu povo. Olha, eu falei agora há pouco uma forma, uma gíria para falar quando alguém está extremamente zangado, que é mad, mad. E aí tem uma outra aqui também, que na verdade não é zangado, sabe? Quando assim, hein? Ó, tudo bem, a senhora? Eu tô bem, meu amigo. Graças a Deus, nós estamos indo. Cada dia é um passo que nós damos, né, meu amiguinho? Hoje nós estamos estudando, sabe o quê? Estamos vendo algumas gírias em inglês. Essa palavrinha aqui, nuts, conhecem, meu povo? Nuts, usado como gíria. Assim, se eu fosse lá traduzir certinho, seria o quê? Amêndoa, seria castanhas. KKKK fiel no fim da aula. E Ricardo, não estou entendendo o que está acontecendo, Ricardo. Vocês estão falando assim umas coisas estranhas. Vocês estão estranhos hoje. O Mostra Minas, de vez em quando, aí ele posta assim uma frase estranha que não tem nada a ver. Digo, o que está acontecendo? Agora o Ricardo também. KKKK, fiel no fim da aula. Não estou entendendo. Ah, M. Ah, é verdade. Pois é, ela veio só assinar a frequência e já fugiu. Cadê você? Ah, não, ela não fugiu, não. Ela tá aqui. Olha aí, ela não fugiu, não, Ricardo. Ah, meu pai amado, já deixei meu positivo. Obrigado, viu? Ei, Emi, eu pensei que você tivesse fugido. Você não pulou o muro, não. Ela não pulou, não, o muro. Ela tá na área, Ricardo. Eu já deixei meu positivo. Obrigada, viu, Emi? Ah, Cisne, com aquele penteado parece colegial. Só faltou a roupinha dos rebeldes, né, Emi?
Ô, minha amiguinha, eu estou rebelde hoje. É porque o cabelo está rebelde, tem que prender o bichinho. Na verdade, ele é rebelde, mas aí, de vez em quando, ele até colabora. Como fala, é nojento? É isso? Esse sentido aí é de quê? De quem não toma banho? Ei, Ricardo, eu não entendi. Qual é esse sentido aqui? É a Luísa. Ei, Luísa, boa noite. Tudo bem, Luísa? Cadê você, Luísa? Você tá de azul aqui. Boa noite, viu, minha amiguinha? Seja bem-vinda. Espera aí, Luísa. Seja bem-vinda, viu? E Ricardo, o que você tem, hein? Você tava tão quietinho no começo, não tava? Aí eu não posso elogiar, não. KKK, essa é a melhor aula turma divertida. Meu amiguinho, o pastor entre amigos, os aluninhos, eles chegam quietinhos no começo, aí do meio pro fim, eu não sei o que acontece. Eles postam assim umas frases que não tem sentido. Aí eu estou aqui concentrada na explicação. Aí vem alguém e bota PQB é igual no final. Aí eu digo assim, o que é isso? Aí eu fico matando a minha cabeça para tentar entender. Aí depois eu falo, não, é brincadeira. Você tá entendendo, meu amiguinho? Eu vou anotar o nome desses meninos, eu vou anotar. Eu vou anotar e eu vou tirar ponto. Ei, Emi, eu tô te ouvindo, Emi. Ela deu um grito bem ali. Cislen, eu tô te ouvindo, mulher. Alvo na mira. Galera, você já fuzilou o joinha? Pois é. Vocês estão fuzilando esse joinha? Eu não sei não, alvo na mira. Ei, alvo, você já tomou banho já? Você saiu para tomar banho. Já banhou? Ei, aqui, guys, olha. Esse nuts, como gíria, é quando você está meio que enlouquecendo. Ah, vocês estão me enlouquecendo hoje. You are driving me nuts. Vocês conhecem aquela expressão quando a gente fala assim: ah, você está me enlouquecendo, você está me deixando doida? Não estou entendendo. Você pode mudar o craze. Credo, que horror. Ai, não, pega a chiclete no chão e põe na boca. Ai, meu povo. Deixa eu escrever aqui um exemplo, viu? Olha, você conhece? Se, olha, ele já tá limpinho. Alvo na mira tomou banho. Ah, eu não banho hoje não, Alvo. Hoje, agora é só sexta. Olha aqui, ó. Esse exemplo aqui, acho que dá pra ver, dá? Dá. Perdeu o foco? Ó, conhece essa frase aqui? Você está me enlouquecendo? Você está me enlouquecendo? Você está me deixando doida? Digamos assim, ah, tem sete crianças aqui, gritando, pulando no sofá, fazendo aquela bagunça, e eu já estou no nível de estresse lá em cima, e eu dou aquele grito, vocês estão me enlouquecendo? Em inglês eu diria, you drive me crazy. Dá para tirar o crazy e dá para colocar o nuts. Pois é, novidade, olha, o alvo na mira tá falando, ok? Então, a gíria nuts quer dizer crazy. You are driving me crazy. You are driving me nuts. É esse que é o sentido, tá, galera? Vocês estão entendendo, então? E turminha, eu não vou ficar muito tempo hoje, não, porque os meus pequenininhos não estão aqui comigo. Eu estou sozinha, eu tenho que buscar meus pequenininhos. Porque se eles estivessem aqui agora, a zoada estava daquele jeito. Eu não vou ficar muito tempo, não. Viu? Deixa eu ver aqui uma outra. Sus. Mira, tamo junto, my friend. Obrigada. Esse aqui, guys, sus. Não é o sus, não, é o sus. É uma forma curta, uma forma reduzida da palavra suspect, que é suspeito. Sabe quando uma situação é suspeita ou uma pessoa também é suspeita? Aí você, alguém te falou alguma coisa e você não acreditou muito, aí você fala assim, isso tá suspeito. Isso é suspeito. Então você pode usar o sus como gíria, tá bom? É a redução da palavra suspect, ok? Então aqui,
Aí a menina falou que ia para a escola e chegou mais cedo porque não teve aula, enfim, eu não sei. Ou, aliás, ela chegou mais tarde porque falou que ficou na biblioteca, entendeu? Aí a mãe vai falar assim: versus, versus, isto é suspeito. Ela não acreditou muito, não, viu? Não é. O Edgar tá falando, é SUS. Não é o SUS, não, o Sistema Único de Saúde. Nesse caso aqui, o SUS é usado na forma curta da palavra suspect, ok? Então, lá a menina, em vez de chegar em casa às 11, ela chegou às 12 e falou para a mãe que estava na biblioteca. E a mãe falou assim: na biblioteca? Versus, versus. Ricardo, eu não tô entendendo o que Ricardo está falando. Ah, é, Ricardo? Não é, meu amigo, não é não. É o cansaço, viu, Ricardo? Eu vou te contar uma coisa. Eu também tô cansada. Não é isso não, my friend. Eu não dei uma desacelerada, não. Eu estou cansada. Aqui, ó. No cap. Olha, essa aqui, guys. Não tem muito sentido, você vê? No cap. No cap. No cap quer dizer o quê? Ah, eu não tô brincando. No cap. Não estou brincando. Digamos, você está falando para a pessoa e alguém está fazendo uma brincadeira, digamos assim. Sempre eu dou exemplo de escola, tá? Escola. Lá o amiguinho pegou a tua mochila e aí você pega de volta e você fala. E você fala: ah, peraí, eu não tô brincando. Aí a pessoa pega a tua mochila e aí começa a fazer onda e você fala assim: no cap. No cap. Eu não estou brincando, tô falando sério. Pois é, spam, não, não é uma gíria, não. Eu posso te responder na próxima aula, viu, Ricardo? Tá bom, my friend? Eu sempre faço assim, quando eu não tenho certeza da palavra, eu prefiro pesquisar e depois eu falo com certeza, tá bom? Então, meus amiguinhos, eu já estou com 1 hora e 7 minutos de live e eu preciso ir, porque eu tenho que pegar os meus pequenininhos ali. Tá bom? Então eu vou fazer o seguinte, eu já anotei aqui as gírias. Foram mais de 10 gírias, tá, guys? Foram mais de 10 gírias. Faça uma play com todos os vídeos, posso dar uma força enquanto descanso. Eu tenho, meu amiguinho. É porque Mostra Minas, eu tenho uma play que tem as lives e elas são bem longas. As lives não, mas tem as plays que são de vídeos, aí é melhor. Tem as plays que tem, eu acho que são 30 vídeos, 40 vídeos. E os vídeos não são tão longos assim, então tá de boa. Tá bom, meus amiguinhos? Agora eu vou ter que ir. Se der tudo certinho, amanhã eu volto para fazer uma outra live, ok? Então desde já eu agradeço vocês. Gente, eu tenho que buscar meus filhotinhos ali. Então eu vou ter que fechar, porque já é 8h10, tá, guys? Então eu vejo vocês amanhã, se der tudo certo. Muito obrigado, viu, Ricardo? Qualquer coisa eu volto amanhã às 7 horas, meu povo. Beijo e muito obrigado por tudo. Bye, bye, guys. Tchau!